Galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar de futebol, só que agora não é do futebol carioca, agora é o especial resenha com Magalhães, Copa do Mundo da Rússia 2018. Todos já sabem, estamos fazendo aquela análise grupo a grupo, fizemos um primeiro vídeo fazendo um apanhado geral. Já foi colocado no ar grupo A e grupo B. E agora, resenha com Magalhães comigo, seu amigo Magalhães, faremos análise do grupo C da Copa do Mundo. O grupo C tem França, Peru, Dinamarca e Austrália. Vamos fazer uma análise. Seleção a seleção, análise breve. E no final eu dou o meu palpite. Inclusive, é para ajudar alguns amigos do trabalho lá que quiserem. Estou dando umas dicas aqui de algumas coisas que eu fiz de pesquisa, que de repente pode ajudar aí até o meu irmão, que fez lá uma pesquisa lá no... Vai ter uma brincadeira no trabalho dele lá, de aposta. Meu irmão também, meu irmão Roberto, pode dar uma olhada no nosso vídeo aqui e acompanhar. Então vamos lá, galera. Primeiramente, vamos começar com a seleção da França. Seleção francesa, vice-campeã da Eurocopa, perdeu para Portugal. Uma seleção completamente renovada. E esse pode ser o grande problema da seleção francesa, que é apontada como uma das favoritas à Copa. Esse fator experiência pode atrapalhar. Mas eu te digo, pode não ser 2018, mas a próxima Copa em 2022, se continuar com essa mesma batida, com esses mesmos garotos, a França é candidatíssima, porque a seleção da França é muito forte. O que pode pegar é um pouco da falta de experiência, apesar de a maioria dos jogadores jogarem em grandes clubes europeus e disputarem as maiores ligas. Porém, nós estamos falando de Copa do Mundo. Uma coisa é você treinar, jogar um ano no clube com seus companheiros, e outra é você se encontrar de vez em quando e fazer um treinamento durante um mês para uma Copa do Mundo. É bem diferente. Então, essa experiência de Copa do Mundo pode pegar um pouquinho. Eu digo isso porque já aconteceu com as seleções muito boas que foram para uma Copa, não ganhou. Na Copa seguinte, com mais experiência, ganhou. Exemplo, seleção brasileira. Isso já aconteceu. Então, seleção francesa, muito forte, uma das candidatas. Mas o que pode pegar na seleção francesa é que a seleção é muito jovem. Vamos lá, fazendo aqui uma análise rápida, a gente pega aqui, ó, os goleiros. Paris Saint-Germain joga no Tottenham, no Olympique de Marseille. Zagueiros, Real Madrid, Olympique, Barcelona, Mônaco, Manchester City, Atlético Madrid, Paris Saint-Germain, PSG, né? Bom, tem no meio de campo jogadores, Manchester City, Chelsea, Juventus, no ataque, o ataque que deve ser um dos ataques mais rápidos da Copa. Deve ser um dos mais rápidos, se não for mais rápido. Tem jogadores do Atlético Madrid, Chelsea, Barcelona. Ali a gente tem Dembélé, Mbappé, Griezmann, Giroud. No meio de campo tem uma Matuidi, Kanté, tem Pogba. Ou seja, é um time que do meio para frente não tem ninguém que não tem intimidade com a bola. Então é uma seleção muito forte. Porém, tem um detalhe. Vou contar aqui para vocês. 1, 2, 3, 4, 5.
De 23 jogadores, apenas 5 jogadores têm mais de 30 anos. É uma média muito baixa para a Copa do Mundo. Não estou dizendo que não vai ganhar, mas pode ser um empecilho, principalmente nas próximas fases, que vai precisar de experiência. Eles vão ter muito vigor, mas pode faltar um pouco de experiência. Isso pode pegar, pode. Então é um alerta. A seleção francesa é uma das favoritas para a Copa. E, neste grupo, com Dinamarca, Peru e Austrália, acredito que vai ter jogos difíceis, mas acredito a França em primeiro lugar. Acredito a França em primeiro lugar. É um time mundial, jogadores espalhados pelo mundo inteiro. A seleção francesa, como eu falei, foi vice-campeã da última Eurocopa, perdeu para Portugal. Nos últimos amistosos vem ganhando, só teve uma surpresa que perdeu de virada para a Colômbia. Mostrou uma deficiência na defesa. É um time que se lança muito para o ataque e se expõe na defesa, hora que pegar um time com rapidez, com toque de bola, vai complicar, e a tal da experiência pode atrapalhar. A França é um time que gosta de jogar no 4-3-3, joga para frente. O titular, o centroavante, é o Giroud, porém ele não vem jogando muito bem. E o treinador da França, Deschamps, já fez uma variação, ele colocou o Dembélé para a direita, o Mbappé de centroavante. Deu certo. Eles jogaram contra a Itália e ganharam assim. Então ele tem uma outra variação. Ele fazendo isso, o time fica muito rápido. Porque ele tem Dembélé, o Griezmann, tem Lemar, que joga no Mônaco. Ou seja, são jogadores todos de muita velocidade. Então ele pode ter um ataque muito leve, sem ter um centroavante fixo, que é o Giroud, mas um jogador mais leve. Então, é um time, uma seleção que vai dar trabalho. Acredito que chegue muito longe, porém, pode ter um problema, de repente, da experiência. Bom, seguindo aí, Austrália. Bom, Austrália, você olha os jogadores aqui da Austrália, você não vê um intercâmbio muito grande. A maioria joga ou no mundo árabe e alguns jogam na Inglaterra, só que em times pequenos da Inglaterra. Jogam em times grandes. Ou seja, é um time que falta um pouquinho de experiência. Porém, a Austrália já vem participando consecutivamente de mundiais. É o quinto Mundial da Austrália, o quarto consecutivo. Ou seja, então é uma seleção que está pegando bagagem, está pegando rodagem. E a Austrália disputava pela Oceania. Só que ela achava que estava muito fácil. Ela acabou, parece até meio esquisito, né? Mas ela acabou indo jogar numa outra liga, para pegar mais experiência. Aqui diz que ela disputou as eliminatórias na Ásia. Ela disputou na Ásia, porque ela entrou direto na segunda fase, teve 7 vitórias, 1 derrota e 8 jogos. Foi o primeiro colocado o grupo B. No grupo 2, ficou na terceira colocação com 5 vitórias e foi para a repescagem contra a Síria e ganhou. A seleção da Austrália, deixa eu ver aqui, não sofre muito gol. É um time que marca muito bem. Seleção da Austrália marca muito bem. Isso vai ser um problema tanto para a Dinamarca quanto para a seleção peruana. É um time que marca muito bem. Só que o time australiano não tem nenhum jogador assim que cause medo. Na verdade, o time australiano, o seu craque, na verdade, é um jogador já bem veterano. Ele já deve, se não estiver enganado, eu coloquei aqui, ele já está com 30 e poucos anos.
Deixa eu ver aqui. Tá com 38 anos o atacante Jim Carril, parece, o Calil, né? Carril. Já tá com 38 anos, ele que é o cara da seleção australiana. Então, já tá um pouquinho pesado. Também tem um outro jogador, se não tiver enganado, é o zagueiro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas minhas anotações. O goleiro que joga num time inglês, num time pequeno da Inglaterra, e o volante Jedinak, acho que é isso que se fala, que joga no Aston Villa. Esses dois são os jogadores mais conhecidos. Então a seleção que vai primar pelo coletivo vai dificultar para todas as outras seleções do grupo, porém não creio que a Austrália consiga passar de chave. Não acredito. Acredito que a briga fique mais entre Dinamarca e a seleção do Peru. Então, a seleção italiana vai lá, se classificou para mais uma Copa, pegar mais experiência, vai jogar, provavelmente vai fazer jogos difíceis, principalmente a seleção peruana e a seleção da Dinamarca. É um time que marca bem, porém tem pouco poder ofensivo. Apesar do time australiano nas eliminatórias fez muito gol, fez 51 gols e tomou 18, mas nesse grupo, penso eu que a Austrália seja a seleção das quatro a inferior. Bom, depois da Dinamarca, temos os nossos amigos aqui, os peruanos, do Paolo Guerrero, do Flamengo, passar por todo aquele problema de doping, uma covardia que fizeram com ele, uma covardia que fizeram com Paolo Guerrero, aquilo não se faz. Sinceramente, foi alguma coisa pessoal, porém ele entrou na justiça e, por justiça, ele está na Copa com a seleção peruana. Seleção peruana também não é uma seleção mundial, não é a seleção que tem muitos jogadores jogando nas principais ligas. A maioria dos jogadores jogam no futebol mexicano, alguns aqui no futebol brasileiro, futebol peruano mesmo, futebol argentino, ou seja, eles acabam jogando mais aqui pela América, tanto América do Sul quanto América do Norte, que a América Central jogam mais pela América. Fez uma boa eliminatória, principalmente no segundo turno, fez uma boa eliminatória. Depois de anos, de 36 anos, o Peru chega mais uma Copa do Mundo, depois de muito tempo. Ele acabou ficando em quinto lugar e foi para a repescagem com a Nova Zelândia. Na repescagem, o Peru conseguiu se classificar. O Peru vem fazendo alguns amistosos aí, ganhou da Islândia, seleção da Islândia, que estão falando muito da seleção da Islândia. Ele fez um amistoso em março, ganhou da seleção da Islândia, ganhou da seleção da Croácia, ganhou da Escócia, ou seja, jogou com a Arábia Saudita, ganhou, ou seja, uma seleção que está jogando certinho. Vai dar trabalho. Por isso eu coloco a seleção peruana na frente da seleção da Austrália. E a seleção peruana pode ser a surpresa desse grupo. Ela chegando em segundo lugar, que acredito que a França vai ser primeiro, e ela chegando em segundo lugar no lugar da Dinamarca. Então a seleção peruana vem praticando futebol convincente e que pode dar chance, principalmente todo mundo empolgado com Paulo Guerrero. Bom, a seleção peruana tem aí como seus ídolos, seus maiores craques. O destaque é o treinador Ricardo Gareca, técnico peruano, um técnico argentino. Foi ex-treinador do Palmeiras aqui. Paulo Guerrero, que é uma, na verdade, o Paulo Guerreiro é uma entidade no país dele, uma entidade no país dele, um maior ídolo do Peru. E o Farfán, que até ficou, muitos falaram aí, Jefferson Farfán, ponta atacante, camisa 10, 33 anos, que joga na Rússia. Já um veterano, faz bastante gol. E ele é o cara, ele e o Paulo Guerreiro. Além do Cueva, jogando São Paulo. Então, a
Aquela parte da frente da seleção do Peru tem qualidade. Farfán, Paulo Guerreiro, Cueva. Tem jogador de qualidade. Além de ter o Trau, que joga no Flamengo, estava encostado, não estava jogando bem, nem no banco, estava ficando. Mas na seleção peruana, ele joga bem e ele ajuda muito o ataque, que ele chega muito na frente. Ou seja, por esses motivos, eu vejo a seleção peruana na frente da Austrália e pode ser uma zebra nesse grupo. Uma zebra, porque a gente poderia colocar a Dinamarca com mais forte, mas pode colocar uma zebra. Eu aposto muito na seleção peruana passando de fase. Então, eu, se tivesse que apostar aí nesse grupo, eu colocava minhas fichas na seleção peruana, que pode aprontar nesse grupo, até aprontar em cima da França. França tem que abrir o olho nesse grupo com a seleção peruana, porque a França ataca muito, mas deixa brecha. O Cueva é rápido, o Farfán, apesar de é veterano, tem velocidade. O Guerreiro é jogando ali na frente. A seleção peruana, ele faz muito gol. No último amistoso, ele entrou, fez dois. Então, a seleção peruana tem que tomar cuidado. E, por último, vamos falar da seleção da Dinamarca. Vamos falar agora da seleção da Dinamarca, que já teve fama, né, galera? Da Dinamáquina, seleção que encantou muita gente alguns anos atrás, surpreendeu com futebol exuberante, mas acabou não chegando ao seu intento. E tá aí a Dinamarca para, de repente, quem sabe, reviver aqueles anos dourados, dos anos 90. A seleção da Dinamarca, a gente dando uma olhada aqui, tem um zagueiro que joga no Chelsea, outro na Udinese, joga um na Alemanha, no Borussia, não é o Borussia Dortmund, é o outro. Meio campo, tem um do Tottenham, do Werder Bremen da Alemanha, Copenhague do Ajax, do Bordeaux, do La Coruña. Os atacantes: Atalanta, Celta de Vigo, Iague, do Ajax. Ou seja, na verdade tem um jogador que está jogando num time inglês top, do Chelsea, que é o zagueiro. É um time que joga pela Europa, não joga nos times que estão sempre disputando títulos, mas está sempre no meio. Ou seja, é uma seleção que tem uma certa bagagem, tem uma certa rodagem, estão sempre conjunto confrontando os melhores jogadores do planeta. Tem jogadores na Alemanha, na França, na Espanha, tem na Itália, ou seja, na Holanda. Tem jogadores espalhados por toda a Europa. E, com isso, é lógico que dá uma experiência maior à Dinamarca. A Dinamarca é um dos... ela foi uma potência em 1990, como eu falei, com futebol completamente diferente, porém, não ganhou. Dos 14 países europeus, a Dinamarca faz parte de um desses. Aqui nas eliminatórias eu estou vendo: a equipe venceu 6 jogos, empatou 2 e perdeu 2. Terminou em segundo lugar no grupo E, foi para a repescagem. A vaga veio num jogo contra a Irlanda. Ele empatou em casa e goleou fora. Bom, diante disso, penso eu que a Dinamarca joga num estilo mais pro contra-ataque. É uma seleção que dá a bola para o adversário e joga mais no contra-ataque. Porque ela teve mais facilidade com a Irlanda fora de casa. Quando a Irlanda partiu para o ataque, deu brecha, ela acabou goleando por 5-1. Então é um time que provavelmente se fecha muito bem. Aonde vai causar um problema para a França e para as outras seleções. Mas eu coloco a seleção dinamarquesa de repente ali como segundo lugar. Mas pode ter a surpresa da seleção peruana, que está jogando acertadinho, tem um conjunto muito forte, estão muito empolgados
com a volta do Guerreiro à seleção. Eles estão falando que eles estão tentando surpreender e fazer aquele futebol vistoso de 90. Estou vendo aqui alguns amistosos da Dinamarca. Lagoa da Armênia de 4-1. Montenegro ganhou de 1-0. Empatou com a Romênia. Empatou com a Irlanda. Ó, ganhou da Armênia fora de casa. Ganhou de Montenegro fora de casa. Em casa ela empatou com a Romênia. Empatou com a Irlanda. Jogou com a Irlanda fora de casa. Ganhou de 5-1. Jogou com o Panamá. Ganhou só de 1-0. Ou seja, é uma seleção que, pelas características e pelos resultados, é uma seleção que joga mais atrás. Ou seja, teremos nesse grupo duas seleções que jogam um pouco mais para frente, uma que joga muito para frente, que é a França, a outra, o Peru, que gosta de ir para cima, e duas seleções que vão jogar um pouquinho mais na retranca, sendo no contra-ataque, que é a Austrália e a Dinamarca. Só que a Dinamarca de 90 não tinha esse estilo. Era um time que ia para cima. O goleiro deles é filho de um goleiro da época de 90. É o filho dele que está no gol. O goleiro tem 31 anos, já tem uma certa experiência. Joga num time inglês, naquele time inglês que foi campeão, surpreendentemente. Agora eu não estou me lembrando o nome desse time inglês. Não era nenhum time da primeira linha da Inglaterra. Ganhou surpreendentemente na temporada de 2015 e do 2016. Tem como destaque, além do goleiro, tem o zagueiro, que é titular do Chelsea. Então, tem experiência. É um zagueiro que convive com os melhores jogadores. Tem outro zagueiro, ou seja, a dupla de zaga. É isso que eu estou falando. É um time que joga mais atrás. A dupla de zaga tem muita experiência. É o jogador do Chelsea e o outro já é, que joga no Sevilha. Então, e é o capitão da seleção. São jogadores de muita experiência. Uma zaga ali, um miolo de zaga com qualidade e experiência. Tem o atacante Jorginsen, que joga no Feyenoord da Holanda. E o Eriksen, que joga no Tottenham da Inglaterra. Ou seja, é uma seleção que está naquele meio ali. Não tem, a maioria dos jogadores não estão nos times top, mas tem um que está no Chelsea, Sevilha. Ou seja, eles estão convivendo no meio. Não é uma seleção tão fraca assim. E uma seleção, diferentemente da de 90, que ia muito para o ataque, é uma seleção que tem as características defensivas. Ela se defende muito bem e tenta sair no contra-ataque. Então ela pode complicar muito, inclusive para a França, que tem um ataque muito leve, parte muito para cima, porém deixa as brechas no ataque. Isso aconteceu contra a Colômbia, que a França tomou uma virada em casa da Colômbia. Parte muito para cima, mas deixa a parte de trás resguardada. Deixa eu dar uma olhada aqui. A Dinamarca não disputou a Eurocopa de 2016. Não disputou. Felizmente, não disputou. E depois dessa análise que eu estou vendo aqui, esse grupo C, penso eu que a França está um degrauzinho acima, até pelos seus jogadores, de muita qualidade, uma das seleções provavelmente mais habilidosas desse Mundial, seleções mais habilidosas e mais velozes. Porém, tem um detalhe, que pode faltar experiência, a experiência pode atrapalhar um pouco esses jogadores. Tem a seleção dinamarquesa, que marca muito bem, faz um ferrolho muito bem, tem dois jogadores na zaga de qualidade e experiência, e é um time que sai no contra-ataque, que joga melhor dessa forma. Não é a seleção que gosta de propor o jogo. Tem a seleção peruana, que a parte da frente tem experiência, já são mais veteranos, o Paulo Guerreiro,
o Fafão tem mais experiência, já são mais veteranos, mas tem o Cuejá ali no meio, tem o Trauco, tem outros jogadores com uma certa qualidade. A seleção peruana fez uma boa eliminatória aqui na América do Sul, que pode complicar esses jogos, principalmente uma disputa para a segunda vaga ali junto com a Dinamarca. E seria uma surpresa a Austrália conseguir uma vaga. Mas penso que nesse grupo o mais limitado é a Austrália. Porém, o time da Austrália também é um time que marca muito bem. Um time que sabe marcar e sai com velocidade tentando. Ou seja, teremos nesse grupo dois times com poderio ofensivo que gosta de propor o jogo e dois times que jogam mais atrás. Será um grupo de diferentes estilos. De um lado, França e Peru, e de outro, Dinamarca e Austrália. Vamos ver qual é que vai se dar melhor. Os que jogam no contra-ataque ou os que gostam de propor o jogo. Penso eu, que nesse grupo, vai dar um time que propõe o jogo, que é a França, e o outro time que gosta de propor o jogo, que é o Peru. Eu acredito que na pressão, na empolgação, na vontade, o Peru vai conseguir fazer essa façanha e passar para as oitavas de final. Levo fé nesse grupo aí de França e Peru. Então, meus amigos do canal Resenha com Magalhães, especial Copa do Mundo. Essa foi a do Grupo C. Então entre no canal, entre no Facebook, Resenha com Magalhães.Brasil no Facebook. Entra lá que o vídeo também vai ficar disponível lá no Facebook. Dê sua opinião, dê o seu palpite. Vamos bater um papo sobre esse Grupo C. E aguardem, na sequência, os outros grupos. D, E, F, G, H. Vamos falar de todos. Aguardem, tá no forno, já tá saindo. Um grande abraço a todos e não se esqueçam. Curtam, compartilhem, inscrevam-se aqui no canal, resenha comigo, Magalhães, e rumo aos mil, rumo aos mil. Tá faltando pouquinho. Comecei de brincadeira, mas o negócio tá ganhando corpo, eu tô gostando disso. E me ajude, meus amigos. Rumo aos mil. Um grande abraço, até mais, fui, valeu.